bonito, né? Esse motor ronca bonito, né? Porque ele tá sem cano aqui, ó. A saída dele tá aqui, por isso. Entendeu? A saída dele não tá saindo lá atrás. Aplicando herbicida, né? Fazendo a catação. A cana, infelizmente, tem muito disso. Quem tem bastante cana não faz isso. A quantidade de terra compensa para ele. Tem bastante mato, depois ele vai e passa um herbicida forte, lá acabou. Como a gente gosta de tentar extrair o máximo da terra, então a gente vem fazer catação. Como vocês podem ver, a cana tá quase sendo fechada aqui já, certo? É isso aí. Ah, uma coisa que eu ia tentar vocês também. Olha do outro lado lá, o maquinário da usina. Eles estavam cortando cana aí, ó. Colhendo, tá vendo? Tem duas máquinas paradas da John Deere lá. Cinco caminhões, atrás daquele caminhão tem outro. E um, dois, três, quatro, cinco transbordo. Perto da usina também tem mais. Tem as seis máquinas paradas e mais seis ou sete tratores também. Os caras é bem aprumado, viu? No maquinário. Bora lá, tô fazendo a catação aqui. Daqui a pouco a gente vai ligar a F1000 de novo. Tá só o cano, bicho. É isso aí, cara. Tô pensando em fazer um vídeo. Olha, tem um caminhão lá embaixo também, ó. Pensando em fazer um vídeo com a minha mãe dirigindo ela. Só o cano, ver o que a minha mãe acha. Qual rua você tá, pai? Essa aqui? Essa aqui é a primeira? Aqui tudo cana de repanta, né? Vamos pegar o começo, tô fazendo rua por rua. Esse aqui tem formiga. Formiga é complicada, ela come cana. Certo, aquelas cortadeiras. Não é formiguinha pequena, formiga cortadeira. É isso aí, o serviço é esse, ó. Depois que acaba a safra, na hora que a cana dá uma crescida, o ciclo da cana, galera, é um ciclo muito grande. A cana, ela é cortada agora, por exemplo, em agosto, setembro, ela vai aí ser cortada novamente o ano que vem, agosto, setembro também. Então é um ciclo aí de praticamente um ano. E o herbicida que você aplica com o trator, infelizmente, ele não dura esse tempo todo. A sorte também é que a cana, ela cresce. Então na hora que ela cresce e fecha, esse tipo de mato de folha fina, é um mato que ele para de vir, né? Ele morre, ele precisa de sol, né? A cana tá grande e crescida, não entra raio solar, então esse mato acaba morrendo. Isso é excelente, só que tem um porém. Até a cana atingir a fase de fechamento, a gente fala assim, ah, a cana tá quase fechando, demora um tempo. E esse tempo é um tempo que, mesmo sendo inferior a um ano, ainda o herbicida que a gente aplica com o trator, ele acaba não segurando tanto mato. E tem alguns tipos de mato, ele sobrevive sem um raio solar. São aquelas cordas de viola, cipó. Então para ele morrer, você tem que vir fazer catação. Outro mato também que não morre é a mamona. Vocês já observaram que tem cana, de vez em quando ela tá grande e a mamona tá maior que ela. Porque ela pode fechar quanto ela quiser, a mamona não vai morrer. O cipó é a mesma coisa, se você não cuida do cipó, na hora que você vai cortar, a cana tá cheia de cipó, o cipó não morre. Agora, matos e folhas estreitas, né, igual coxão, margoso, monzinha, né, em cada local aí tem seu nome específico. Tem um nome científico que eu não vou lembrar, mas em cada local aí tem seu nome específico. Mas só que são os mesmos matos. Esses matos, eles acabam sendo abafados pela cana e sendo mortos. Também tem um porém. Alguns matos específicos, como monzinho ou amargoso, né, rabo de zico, ela depende da região sul aí. Esses matos, eles se proliferam muito devido à sua semente. A semente deles acabam sendo semeadas no seu ciclo de vida na terra, certo? O mato é uma consequência natural da terra para acontecer o reflorestamento. Então, começa primeiro com as ervas daninhas, certo? Depois começa a vir pequenas árvores até formar a floresta, vamos dizer assim. Mas isso é um ciclo que demora. Mas o ciclo inicial é com ervas daninhas. Você tem que cuidar para que não vire uma floresta novamente, não vire uma mata novamente. Voltando a falar sobre o armagoso, esse tipo de mata, então, você tem que fazer catação neles para eles não se proliferarem no canavial ou na sua lavoura, onde quer que seja, certo? É isso que a gente tá fazendo hoje. Na hora que a cana dá uma fechada, a gente começa a fazer catação mais específica, só as beiradas, não tem cana, né? Então a gente tem que matar, senão esses matos se proliferam também. Mas agora é a fase de catação dentro do canavial. É uma fase mais assim, uma das fases mais difíceis que tem durante o período entre safra aí. Beleza?
É isso aí, ó. Vamos fazer a catação, daqui a pouco a gente volta aí. Eu vou ter que trocar a F1000 lá mais para baixo. Vocês vão escutar o ronco dela novamente. Galerinha, bora dar partida lá, bicho. Barulho, galera. No começo eu achei que era altão e tal, mas parece que tá funcionando. É que o problema muito desse barulho é que a boca do diretão tá aqui embaixo do motorista, né? Se a gente colocar um cano e alongar ela lá pro lado lá, vai ficar melhor, né? O som fica, o barulho fica lá atrás, é diferente. O barulho tá aqui na frente, ó. Bonito, né, barulho, né? Tô ligado que tá. É, galera, deu ruim. Minha improvisador costal tá com problema no gatilho, tem que trocar o gatilho. Não tá indo. Que beleza. Tô com a bomba quase cheia aqui. Vou levar lá pros meus pais dividirem. Tem que fim de linha pra mim. Tem que trocar. Em casa trocar. Às vezes acontece, né? Usa tanto uma hora na pau. Uma hora vai o brejo. O importante é que daqui a pouco a gente vai pegar de novo a F1000. Na descarga direta. Da hora, hein? Oi! Eu vou pôr porque, olha, pifou de vez agora. Pifou de vez. Isso aí, galera, fim de linha pra mim. Meus pais vão terminar o que tá aí no pulverizador deles. A gente já vai em casa, certo? Tem umas coisas pra fazer lá no sítio. Aqui a gente já fez. Estamos alcançando quase esse nível aqui de baixo. Depois falta mais 4 níveis pra baixo. A gente vai fazendo um pouco por dia, sabe? A gente gosta de vir passar de manhã cedo. É mais úmido, faz efeito melhor no herbicida. Depois, na hora que o sol esquenta, fica mais difícil de passar, logicamente. Falando assim com o ser humano, né? Porque nosso corpo não é máquina, né? Também não dá tanta reação no herbicida. Então a gente vai embora e volta outro dia. Vai um pouquinho por dia, assim. Assim a gente consegue fazer tudo. Não cansa muito e aplica do jeito certo. E é isso aí. Galerinha, tô virando ela. Parece outra caminhonete, fala aí. Pessoalzinho, então gravando pra vocês, hein? Trabalhando com a F1000, só o cano, só na descarga direto. Aí é nóis. Vamos partir, galera. Bora. Novamente.
Fala galera, passando aqui para finalizar o vídeo, eu gostaria de mandar dois salves especiais. O primeiro salve vai ser pro Edivan Moreira. Cara, ele tem uma história de vida muito legal e que envolve o canal. Há mais ou menos um ano atrás, ele foi diagnosticado com câncer cerebral. E ele me contou sua história lá pelas redes sociais. Durante esse tempo de tratamento, esse um ano de tratamento, ele assistia os vídeos do canal para poder lembrar do seu dia a dia na roça. Filho de agricultor como eu, trabalhava junto com seu pai. Infelizmente, devido à sua doença, ficou afastado aí em prol do seu tratamento. Só que hoje ele foi curado. Pessoal, essa história me emocionou demais. Agradeço demais você, Divan, por vir me contar essa história. E você não sabe a motivação que você deu para eu continuar fazendo meu trabalho. Muito obrigado e que Deus te abençoe cada vez mais, meu parceiro. Tamo junto. E o segundo salve vai pro Jarode. Nos últimos dois vídeos ele tá ajudando o canal no superchat aí. Muito obrigado, Jarode, ajuda demais. Essa é uma maneira aí de agradecer as pessoas que ajudam o canal aí com o superchat. Muito obrigado aí, Jarode. Tamo junto. E grande abraço. O último recado é que eu fiz um grupo no Facebook do canal. Muitos me pediam para fazer um grupo do WhatsApp. Porém, o WhatsApp, o grupo é limitado. Se eu não me engano, cabe apenas aí 256 pessoas. E o nosso grupo do Facebook já passou os 400. Então, que jeito que eu ia fazer um grupo do canal? Muita gente ia ficar de fora. E faz apenas dois dias que eu criei o grupo. Ou seja, a tendência é crescer cada vez mais. O link tá aí na descrição. Se você quer participar, só tem uma conta no Facebook. Clicar no link aí e solicitar sua entrada. Se você não tem Facebook, faz sua continha rapidinho e entra no grupo lá também. E é isso aí, galera. Vou ficando por aqui. Muito obrigado a cada um de vocês que assistiu o vídeo. Me segue nas redes sociais, aparecendo aqui embaixo. Deixa o like, inscreva-se no canal se você não é inscrito, ative o sininho das notificações. Grande abraço e até o próximo vídeo. Valeu, falou, fui! Yeah.